Reunião ordinária do dia 23/8/2016. Solicito, senhora secretária, que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Carlos Aldi. Presente. Vereador Dilermando. Presente. Vereador Geovane. Vereador João Carlos. Vereador Jocelém. Presente. Vereador José Maria. Presente. Vereador Roberto Quinteiro. Vereador Robson Matos. Vereadora Rosemary, está de atestado. Vereadora Terezinha. Presente. Vereador Valber. Havendo número legal sobre as bênçãos do nosso Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação a ata da sessão do dia 16/8/2016. Senhores vereadores, leva-se alguma observação que faça nesse momento. Não havendo nenhuma, o presidente declara aprovada a ata. Solicito, senhor secretário, que faça a leitura do material constante no expediente. Requerimento número 222/2016. De autoria do vereador Carlos Valdir Mulinari de Souza, requer que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos à loja Estilo Caltrim. Venho por meio deste parabenizar os sócios Silas Souza e Lucas Porto Mulinari, proprietários da loja Estilo Caltrim, pela belíssima reinauguração no último sábado. Anchieta merece uma loja com tal porte, trazendo mais estilo, conforto e modernidade para seus clientes. Que seja dada ciência do mesmo. Plenário Ulisses Guimarães, 22 de agosto de 2016. Carlos Valdir Mulinari de Souza, vereador. Requerimento do vereador Carlos Valdir Molinari de Souza, em votação. Senhor vereador, é favorável, maneira como se encontra. Aprovado. Requerimento número 223/2016, de autoria dos vereadores Carlos Valdir Molinari de Souza e do vereador Robson Matos dos Santos. Requerem que seja consignada em ata de seus trabalhos, voto de profundo pesar, pelo falecimento do adolescente Wesley Matos Laranja da Mata, morador do bairro Nova Esperança, em Anchieta. Sensibilizados em decorrência de sua morte prematura, unimos-nos neste momento à dor da família, externando nossos sentimentos na certeza de que a fé traz esperança e conforto espiritual. Fortalecidos, seguiremos nossa jornada, conscientes de que Jesus continua a nos guiar e a nos mostrar que a morte significa chegar ao fim e descobrir que o fim, em verdade, é apenas o recomeço. Que seja dada ciência deste à família enlutada, com votos de sentidas condolências, e que possa ser reservado um minuto de silêncio em plenário, em sufrágio de sua alma. Plenário Ulisses Guimarães, 22 de agosto de 2016, Carlos Aldir Mulinari de Souza e Robson Matos dos Santos. Requerimento 223/2016, autor vereador Carlos Valdir Molinari Souza e Robson Matos Santos. Em votação, senhor vereador, desfavorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Projeto de Lei nº 21, de 15 de julho de 2016,
dispõe sobre a criação do Arquivo Público Municipal Hortêncio Simões de Matos e da outras providências. O projeto é de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei 1137/2016, autor Poder Executivo, baixadas comissões. Projeto de Lei número 35/2016. Dispõe sobre a modificação do artigo 2º da Lei 570/2009, que regulamenta o artigo 42 da Lei número 426/2007, que passará a vigorar com nova redação, e da outras providências. Artigo 1º. Essa lei altera o caput do artigo 2º da Lei número 570/2009 e acrescenta parágrafo 5º ao mesmo artigo. Artigo 2º. O artigo 2º da Lei 570/2009 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º. O cargo de diretor escolar será classificado no início do ano letivo, somando-se o número de alunos regularmente matriculados dos turnos matutino e vespertino, e que tenham efetiva frequência na instituição de ensino, respeitando a seguinte proporção. Parágrafo 5º. Nas escolas em que o período de estudos for integral, o número de alunos será dobrado para que o diretor escolar seja encaixado na classificação mencionada no caput deste artigo. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Plenário Ulisses Guimarães, 16 de agosto de 2016. Robson Matos dos Santos, vereador. Projeto de Lei 35/2016, autor vereador Robson Matos Santos, baixadas comissões. Anchieta, 18 de agosto de 2016. Ofício número 029/2016, do MEPS, Movimento de Educação Promocional do Espírito Santo, para a Câmara Municipal de Anchieta, ao excelentíssimo senhor presidente da Casa, Jocelém Gonçalves de Jesus. Assunto, encaminhamento, prestação de contas, convênio número 016/2015, do MEPS, Prefeitura Municipal de Anchieta, barra creches. Estamos encaminhando a prestação de contas dessa entidade, conforme convênio número 016/2015, MEPS, barra Prefeitura Municipal de Anchieta, referente à 11ª parcela, convênio 016/2015. Repassada em 11 de agosto de 2016, no valor de R$ 85.250, para a manutenção das creches, referente período de julho de 2016. Agradecemos a atenção e colaboração prestada a essa entidade. Sem mais um momento, aceite nossos protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Matheus Ramos Schneider, contador do MEPS. Ofício número 149/2016. Ao excelentíssimo senhor Jocelém Gonçalves de Jesus, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Via do presente encaminhar para análise os balancetes da receita e despesa referente ao mês de julho de 2016. Atenciosamente, Eliana Teodoro Saraiva Roveta, diretora-presidente do IPASA. Anchieta, 16 de agosto de 2016. Excelentíssimo senhor Jocelém Gonçalves de Jesus, presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Assunto, balancete de julho de 2016, para apresentação em plenário. Excelentíssimo senhor, segue em anexo o material contendo informações relativas aos recursos recebidos e às despesas realizadas no mês anterior, julho/2016, para que possa ser apresentado em plenário. Sem mais para o momento, atenciosamente, Mônica Ribeiro do Nascimento, contadora. Prestação de contas referente ao mês de julho de 2016 dessa Câmara Municipal. Duodécimo recebido no mês de julho,
1.387.243,79. Janeiro a julho, R$ 9.710.706,53. Despesas liquidadas com pessoal no mês de julho, R$ 742.070,26. Janeiro a julho, R$ 5.168.771,72. Indenizações e restituições trabalhistas no mês de julho, R$ 20.951,93. Janeiro a julho, R$ 67.281,28. Encargos sociais no mês de julho, R$ 158.281,20. Janeiro a julho, R$ 1.107.398,44. Auxílio alimentação no mês de julho, R$ 92.544,49. Janeiro a julho, R$ 638.490,70. Diárias não houveram. Serviço de publicidade no mês de julho, R$ 6.523,77. Janeiro a julho, R$ 82.253,20. Outros serviços com pessoas jurídicas no mês de julho, R$ 10.212,43. Janeiro a julho, R$ 93.686,80. Inscrições de cursos referente ao mês de julho, R$ 2.980. Janeiro a julho, R$ 11.910. Passagens aéreas não houveram no mês de julho. Equipamento material permanente no mês de julho, R$ 24.097,16. Janeiro a julho, R$ 51.667,16. Telecomunicação no mês de julho, R$ 5.166,04. Janeiro a julho, R$ 45.573,33. Material de consumo referente ao mês de julho, R$ 15.930,83. Janeiro a julho, R$ 52.327,68. Manutenção de software no mês de julho, R$ 11.398,20. Janeiro a julho, R$ 71.189,20. Energia elétrica no mês de julho, R$ 5.225,10. Janeiro a julho, R$ 49.297,74. Locação de máquinas e equipamento, R$ 1.758,75. Janeiro a julho, R$ 10.597,15. Total das despesas realizadas no mês de julho de 2016, R$ 1.097.140,16. Janeiro a julho ficou no total de R$ 7.451.979,87. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Anchieta, Joseli Pereira Correia, brasileira, solteira, estudante, residente domiciliada em Manimbá, neste município, requer a Vossa Excelência se digna autorizar o uso da tribuna livre dessa Casa de Leis para o dia 23 de agosto, onde o assunto abordado será rodovia, problema atual. Nestes termos, pede o deferimento, atenciosamente, Joseli Pereira Correia. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Anchieta, senhor Juscelino Gonçalves Jesus, o senhor Joseli Pereira Correia vem pedir a tribuna livre para usar seus 10 minutos para falar sobre a rodovia, problema atual. Pode, senhor Joseli, se estiver aqui presente? Seu José está aqui presente?
Bom, não está presente, então, dando continuidade na sessão, convido o vereador Guilhermano Melo para fazer uso da tribuna pelos seus 10 minutos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Público aqui presente, já que não temos mais a programação da Rádio Sim, devido à propaganda política, então, meu cumprimento a todos e obrigado pela presença. Gostaria de iniciar minha fala, senhor presidente, fazendo dois requerimentos verbais. O primeiro é o senhor Hilton Lopes Ramos, gerente operacional de recursos hídricos e naturais. Que Vossa Senhoria encaminhe este edil, cópia do processo número 8.476/2014, que objetiva a contratação de empresa responsável pelo projeto comunicação visual, sinalização e mobiliário do município de Anchieta, considerando que em requerimento verbal número 60, de 3 de fevereiro de 2014, solicitei que fosse verificada a possibilidade de construção de um mirante ecológico no Monte Urubu. Obtive como resposta que o projeto previa a construção de 2 mirantes no local e, até o momento, não pudemos perceber tal melhoria. Tal solicitação se faz necessária para fins fiscalizatório e de conhecimento da população. Esse é o primeiro. E segundo é o senhor Dasiomar de Oliveira Nogueira, secretário municipal de Educação. Que Vossa Senhoria, junto ao setor de transporte escolar municipal, nos esclareça os seguintes questionamentos levantados pelos universitários. Os ônibus que os conduzem às instituições de ensino continuarão entrando nas comunidades de Iriri, Paraty, Ubu, Recanto do Sol e Maimbá? Se não, por qual motivo? Esses são requerimentos, esses dois requerimentos, senhor presidente. Gostaria que pusesse em votação, por favor. Requerimentos, dois requerimentos verbais do vereador Guilhermano Melo, em votação. Senhor vereador, favorável, maneiro, se encontram. Aprovado, vereador, será da ciência às pessoas citadas. Ok, muito obrigado. Comentando esse requerimento meu, senhor presidente, que eu pedi o processo número 8.476 de 2014, é que quando eu fiz esse requerimento, me foi entregue um documento onde dizia que já tinha sido feito um estudo, já estava aprovado e iriam ser construídos 2 mirantes. Eu tinha pedido um só, isso foi em 2014. E até o momento nem dois nem um. Então, eu queria explicações porque o processo já estava em licitação, já estava em estudo e já estava para ser concluído. E nós estamos em 2016 e até agora esse projeto não saiu. E segundo, uma reclamação dos universitários que pediram esclarecimentos ao secretário de Educação, Dasiomar, em relação à entrada dos ônibus escolares nessas comunidades de Iriri, Paraty, Ubu, Recanto do Sol e Maimbá. Pois ontem, alguns ônibus não entraram nessas comunidades para buscar os estudantes. E segundo informações, é que estava fora do contrato a entrada nos bairros, que os alunos de Maimbá têm que vir para a beira da pista, que os alunos de Paraty têm que vir para a beira da pista para esperar o ônibus, e quando o ônibus voltar da faculdade de noite, eles vão descer na beira da pista e andar até as suas casas a pé. Então, o motivo pelo qual estamos solicitando esclarecimentos em relação a isto. Também gostaria de fazer um comentário ao senhor Paulo Natalino Gebara, secretário municipal de saúde de Anchieta, que não sei se ainda continua, porque está secretária interina, que Vossa Senhoria possa dar uma atenção especial nos que diz respeito ao transporte de pessoas para a realização de exames e consultas em outros municípios do Estado. Considerando que dentre as reivindicações recebidas por este vereador, há uma reclamação por parte dos idosos do município, de que alguns motoristas trafegam em velocidade excedida, fazendo com que esses passem mal e tenham que segurar no transporte com medo de cair.
Então, é um pedido de atenção ao seu Paulo Gebara, ao secretário, em relação também até à cobrança desses idosos, em relação ao uso de cinto de segurança. Porque a gente sabe que a população, até hoje, muitos ainda fazem muita restrição ao uso de cinto de segurança. E são pessoas idosas que nós temos que ter o maior carinho e maior atenção. Também gostaria de fazer um comentário também em relação ao secretário Alessandro Tobias Matos, secretário municipal de infraestrutura, com relação ao cronograma de pinturas e reformas das quadras do município. Como está o andamento dos trabalhos? Cito a quadra da comunidade de Ponta dos Castelhanos. A população aguarda um retorno. Ainda gostaria de mencionar o ofício número 26, de 18 de julho de 2014, recebido por esse vereador em resposta ao requerimento número 9, de 17 de janeiro de 2014, no qual solicito a possibilidade de construção de 2 banheiros entre o campo de futebol e a quadra poliesportiva de Recanto do Sol. A Secretaria de Infraestrutura Municipal, à época, nos informou que aquela havia sido contemplada com um banheiro, conforme o projeto padrão. Porém, também, até a data, até a presente data, não vemos tal obra sendo realizada. Nos preocupa, pois isso foi licitado, segundo informações do próprio secretário, em 2014, que já estava para sair a obra. E a obra, até o momento, não saiu. A comunidade nos pergunta, nos questiona, e precisamos de uma explicação dos secretários, pois, conforme recebemos as informações, nós as passamos para as comunidades. E quando elas não acontecem, a cobrança vem em cima da gente, o questionamento vem em cima do vereador, que é o representante legal da comunidade. Então, a gente aguarda uma explicação, um esclarecimento por parte da secretaria e, em breve, estaremos vendo novas, velhas promessas que nos foram feitas e que, até hoje, infelizmente, não foram cumpridas. Então, a gente pede um esclarecimento por parte do Poder Executivo e dos secretários, motivo pelo qual isso não foi realizado. Também estamos chegando no início de campanha, então nossa solicitação para o bem da nossa população e nosso próprio bem, que as pessoas ouçam as propagandas, ouçam os projetos dos candidatos, analisem e vamos procurar mudar a realidade do nosso país. Não vamos trocar nossos votos a troco de saco de cimento, a troco de uma laje, que isso a gente recebe uma vez. E nós vamos ter que aturar essas pessoas por 4 anos. E quando formos cobrar deles alguma providência, vocês vão ouvir: a sua parte eu já paguei, eu já dei sua laje, eu já dei seu saco de cimento. Então, você não tem direito de me cobrar nada. Então, a única arma, gente, que o povo tem para mudar essa história triste que estamos vivendo é o voto. Vamos valorizar esse voto, gente. Muito obrigado e boa noite. Tendo o vereador Carlos Valdir declinando a palavra, o vereador Carlinhos fazer 2 requerimentos verbais aqui. É um ou 2? Um requerimento. João Carlos Simões Nunes, vereador de uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignado em auto seus trabalhos, voz de congratulação e louvor e aplausos a todos envolvidos na 7ª Festa do Café na Comunidade de São Lourenço, em que aconteceu no último domingo. Não sei se eu gostaria que você botasse a votação. Requerimento verbal do vereador João Carlos Simões Nunes. Em votação, seu vereador, se favorável, a bandeira que se encontra. Aprovado. Não tendo mais vereador inscrito, passo ao vice-presidente para que possa fazer uso da tribuna. Com o uso da tribuna, o vereador Jocelém.
Senhor presidente, colegas vereadores, assessores da imprensa aqui presente, pessoas aqui presentes, Liette, Rominho, meu amigo, seu cunhado, ex-vereador Shirley Molinara, meu amigo, Duval Petri, irmão do ex-prefeito Edival, todos aqui presentes, uma boa noite a todos. Quero parabenizar aqui quem já usou da tribuna, o vereador Dilermano e mais outros que estão aqui presentes, fizeram seus requerimentos. E dizer para vocês, a justiça talvez que ela tarda, mas executa seus papéis. O STF tomou uma decisão que conta de prefeito, só quem pode julgar é o Poder Legislativo. O Tribunal de Contas, ele quer tomar conta do mundo, ele quer mandar em todos os estados brasileiros, ele tem a prerrogativa de estar aprovando as contas ou reprovando das câmaras municipais e condenando ou liberando os ex-prefeitos e prefeito atual. Agora o STF tomou uma decisão que, conforme a legislação federal, quem pode punir o prefeito é a Câmara. E nós não tinha esse poder devido a um decreto do Tribunal de Contas e não é mais de competência deles, é da competência nossa. Então, eu quero dizer para todos, não interessa quando o prefeito ficar demorando, porque vai ter que vir para a Câmara para ser analisado. E aqui é que nós vamos analisar os pareceres técnicos do Tribunal de Contas. Nós vamos analisar os pareceres técnicos do Tribunal de Contas. Outra coisa, nós fizemos aqui, revocando uma lei que o prefeito queria sacar o dinheiro que estava bloqueado pela justiça no juízo. E tem alguns vereadores aqui falaram que esse vereador, Selém, que o projeto era inconstitucional. O prefeito vetou o projeto que nós fizemos e entrou na justiça e vetou. Nós derrubamos o veto do prefeito e ele entrou com a liminar. Só que ele deu tanto azar que o tribunal falou que a Câmara tem competência. É o dever da Câmara fazer isso. E ele não tem mais o direito de estar sacando aquele dinheiro. Tem que ser uma nova autorização. E a qual que eu sempre falei aqui, primeiro manda para que vai ser feito aquele saque. Por quê? Porque senão o município ia ter uma dívida causada por essa administração grande. E nós não podemos estar dando a liberdade de uma equipe que não tem responsabilidade estar fazendo dívida e não tem prazo para pagar. A lei de responsabilidade fiscal, ela é muito clara, que todo executivo tem que entregar o mandato dia 31 de dezembro, do final do seu mandato, entregar sem dívida. E eu acho que nós vamos ter um problema sério, que essa atual administração não vai conseguir quitar o que deve.
deve aproximadamente, ou mais ou menos, 60 milhões. Eu quero saber como é que vai pagar isso. Será que vai deixar para uma próxima administração? Será que a lei não vai valer mais nada? A lei vai ficar aí só para dizer que existe a lei e não é cumprida? A lei vai ter que ser cumprida. Então, quando nós fazemos uma dívida, nós fazemos para nós pagar. O único pessoa que não paga a dívida é o defunto, mas vai embora levando o nome de mau pagador. Eu digo para vocês, nós temos aqui da Câmara, candidato a vice-prefeito, nós temos candidato a prefeito aqui na Câmara e nós temos a herança do finado Edival, candidato a prefeito. Nós temos que ter a responsabilidade, como foi falado aqui pelo vereador de Lermano, de estar escolhendo uma pessoa digna de responsabilidade para estar administrando o nosso dinheiro. Tem pessoas que entram lá dentro, acho que o dinheiro é dele, o dinheiro é do povo, apenas ele é um gestor e um péssimo gestor. Tem que ser um bom gestor para poder estar administrando. Tem pessoas que ficam usando seus meios de comunicações, falando mal da imagem do vereador Selém, que é isso e aquilo, e eu não vejo essas pessoas, apresentar nenhuma proposta de governo. São tão covardes que não têm coragem de vir aqui, se inscrever, usar a tribuna e falar seus desejos, seus anseios, e o que é bom. Muitos existe pela seguinte forma: vive por ver os outros viver. Outros vêm para cá para dizer que vai acertar o mundo, mas não tem propostas. Que dê sua contribuição, cumpre com sua parte. Talvez se cuidando da vida dos outros e não tem tempo de cuidar das suas. O ex-prefeito Moacir sempre contava uma história, eu aprendi aquela história dele. Diz que tinha o fogo pegando na floresta e o beija-flor ia lá, molhava o bico e ia lá jogar um pinguinho d'água. Aí os outros falaram: como é que você vai apagar uma floresta com um pingo d'água? Ele falou: eu estou fazendo a minha parte. Cada um de vocês fizesse, a gente conseguia apagar esse incêndio. É a mesma coisa. O Brasil está nessa situação que está. O município e estado na mesma. Mas não é por o Brasil está mal, porque foi feito por uma administração péssima, sem caráter, sem gestor, pegaram o que estava pronto, cozinharam, quando acabou, acabou. Cozinharam, enforcaram, mataram o Brasil. Hoje tem que estar recuperando todas as finanças, que não vai ser resolvido de um dia para o outro, pode ter certeza. Isso daqui é uma doença que está no nosso país, que não é um ano, nem dois anos, nem 10 anos para voltar a funcionar um Brasil digno. Nosso Brasil é muito rico, como o nosso município também é rico. Mas, pode ter certeza, todos
contribuíram na administração do nosso Brasil para que ele chegasse nessa situação que chegou. Conseguiram quebrar uma Petrobras, conseguiram quebrar muitas e muitas empresas. Hoje o Brasil não tem credibilidade para certos empresários latifundiários estar investindo no nosso país. Está voltando a caminhar algumas gestões. No nosso município não é diferente. Ainda mais, aconteceu o que aconteceu com a Samarco, um acidente que aconteceu, que nunca ninguém na vida esperava, que a Samarco entraria numa crise dessa, e o governo querendo desviar o foco do que está acontecendo no país, caíram tudo em cima da Samarco. Tudo. É Polícia Ambiental, Polícia Federal, Ministério Público, tudo, tudo, focaram a Samarco, pagando por isso que aconteceu dentro do nosso país, porque não é culpa da Samarco só, a culpa também é do governo federal, que as barragens que existem no nosso Brasil têm que estar sendo fiscalizadas pelos órgãos ambientais federais, e não estava. Então um fica jogando a culpa em cima do outro. Só que com essa briga deles, quem perde são os pobres funcionários que a Samarco tinha, aquelas famílias que vivem do trabalho prestado à Samarco e estão aí ansiosos, querendo voltar a trabalhar. Samarco já foi uma das maiores exportadoras de minério. Hoje está numa situação calamitosa. Muitos estão sendo assim apredejados por isso tudo que aconteceu. Presidente da Samarco se livrando de prisão, de tudo quanto é tipo, e aquele monte de família que tem que sair daqui para estar trabalhando em vários setores aonde passou aquela lama, lá em Mariana, aqui na Samarco mesmo, Aracruz, para poder chegar e cumprir as metas que foram dadas pelo Ministério Público. Então, torcemos para que a Samarco realmente resolva, que a consciência do governo brasileiro e de seus representantes na área do meio ambiente e na área do Ministério Público Federal, que essa marca volte e volte logo para dar uma garantia para esses moradores. O prefeito tinha um prazo para adequar a guarda municipal, a guarda civil municipal na lei federal. Ele perdeu o prazo e tem a guarda, seu representante, e estão aí meio apavorados. Nós vamos cuidar, já conversei com a assessoria jurídica, para poder ver o que nós vamos fazer, vereador Carlos Valdir, para que nós possamos acertar a guarda. Porque hoje os cargos lá que estão sendo ocupados por pessoas que não fizeram concurso público, não fizeram nada, e eles não podem ocupar o cargo que estão ocupando. Entendeu? Falta de regulamentação na lei federal. E nós vamos, eu conversei com o assessor hoje, Léo, e a gente vai estar acertando isso aí. E dizer para vocês que a política, ela está chegando. A política, todo mundo acha que a política é uma corrupção. Mas, eu não sei se é felizmente ou infelizmente, a política é que manda no mundo. O que nós precisamos é saber escolher
nossos representantes. Isso é um alerta muito importante. Saber escolher nosso representante. E não interessa, candidatos estão aí com ciúme, porque fulano está trabalhando para fulano, cicano está trabalhando para cicano, cicano era meu, saiu, foi trabalhar para fulano. Não interessa ficar com ciúme. Coisa mais feia é quando um homem tem ciúme de outro. Deixa trabalhar. Quem tiver mais lábia, quem tiver melhores propostas, é que vai chegar. Isso não tem para ninguém. É o lema. Você tem que analisar duas coisas. A capacidade da pessoa, o plano de governo dele e a seriedade dele. Se ele realmente é uma pessoa digna para exercer aquele cargo que ele está disputando. É igual um concurso público. No concurso público, passa quem é melhor e quem fizer melhor. Pô, né, professor Roberto? Então, a política é um concurso público. Só vai passar quem tiver capacidade e quem tiver melhores propostas. E espero que assim, até dia 3 de outubro, 2 de outubro, nós fechamos um quadro espetacular, com a equipe muito bem organizada, um prefeito, um vice-prefeito digno de merecer o voto do Anchieta. É isso que nós precisamos. Meu muito obrigado. Devolvo a presidência ao vereador Jocelém. Terminado as pessoas inscritas, não havendo mais oradores, passamos para a ordem do dia. Solicito o senhor secretário que faça chamar os vereadores para apreciação da matéria. Vereador Carlos Valdir. Presente. Vereador de Alemano Melo. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador João Carlos. Presente. Vereador Juscelino Gonçalves de Jesus. Presente. Vereador Zé Maria Roveta. Presente. Vereador Beto Calimã. Vereador Robson Matos. Vereadora Rosemary Pires, se encontra com o atestado médico. Vereadora Terezinha Visoni. Presente. Vereador Valber Salarini. Presente. Solicita a senhora secretária que faça a leitura dos projetos em primeira discussão. Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 33/2016, que declara de utilidade pública o núcleo fraterno espírita Eurípides Barzanufo, de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Também em primeira discussão. O projeto de lei número 34/2016, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências, denominando de Rua Bento Romão de Farias a Rua das Gabirobas, no bairro Nova Esperança, de autoria do vereador Valber Salarini. Esses dois estão em primeira discussão. Projeto 113/2016, do vereador Valber Salarini. Projeto 1109/2016, gabinete da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Tem algum vereador que quer falar sobre os dois projetos? Não haver nenhuma, passando para os projetos em votação. Em votação, o projeto de lei número 22/2016, que dispõe sobre denominação de via e logradouros públicos, no loteamento Boerânio Ville Residencial Clube e da outras providências. O projeto é de autoria do Poder Executivo, está em votação e já está com os pareceres favoráveis dessas comissões. Projeto de lei 22, 18 de julho de 2016, dispõe sobre denominação de via e logradouro público no loteamento Vila Residencial
clube e de outras providências. Projeto do Poder Executivo, número 18 de julho de 2016. Como é que vota o vereador Giovanni? Favorável. Como é que vota o vereador José Maria Roveta? Pela aprovação. Como é que vota o vereador Dilermano? Favorável. Como é que vota o vereador Carlos Valdir? Favorável. Como é que vota o vereador Carlinhos? Favorável. Como é que vota o vereador Valdo Salarini? Favorável. Como é que vota o vereador Robinho? Favorável. Como é que vota, vereador Terezinha? Favorável. Com os votos favoráveis, projeto aprovado. Também em votação, o projeto de lei número 30/2016, que dispõe sobre a denominação de logradouro público, consoante a lei orgânica em seu artigo 26, inciso 12, denominando de estrada Valdemar José de Souza, o logradouro localizado no bairro de Baixo Pongal. O projeto é de autoria do vereador Jocelém, e está com os pareceres favoráveis das comissões. Projeto de lei 18 de julho de 2016. Esse projeto de lei vem denominar o nome na estrada que liga da rodovia Jorge Félix até São Mateus, dando nome a uma pessoa que foi muito importante nesse município, Valdemar José de Souza, pai do nosso vereador Carlos Valdir. O projeto está em votação. Como é que vota o vereador Giovanni? Favorável. Como é que vota o vereador José Maria Roveta? Pela aprovação. Vereador Dilermano Mello. Favorável. Vereador Carlos Valdir Molinar de Souza. Favorável. Vereador João Carlos Simões Nunes. Favorável. Vereador Valve José Salarini. Favorável, presidente. Vereador Robinho. Favorável. Vereador Terezinha. Favorável. Com os votos favoráveis, projeto aprovado. Não tendo mais nada a tratar, essa presidente declara encerrada a presente sessão e convido a todos para uma próxima. Uma boa noite a todos.